Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou mostrar aqui, né, um tour pelo nosso lar que a gente fez com TNT. E eu tô aqui com a nossa convidada, Tonton da Oi. Oi! O nome dela é Antonella, tá, gente? E agora vamos lá fazer o tour? Tá, né, gente? Vamos começar. Gente, agora a gente vai mostrar aqui, né, o cinto, né, gente? Que no caso o cinto é esse daqui, né? Eu vou mostrar em mim e na Tonton, né? Vamos lá. Gente, lembrando, a gente fez isso daqui na casa do meu pai, tá, gente? Ela é minha vizinha e minha amiga, né, gente? Ó, ele fecha aqui, né? Vou botar aqui pra encosta. Gente, a gente pegou as cadeiras do meu pai, né? Vai, chega mais, encosta pra trás. Aí, não, levanta os braços. Aí. Gente, eu tenho que botar no lado, né? Porque daí não fecha. Mas em mim fecha, porque eu prendo fôlego. Gente, lembrando, eu tenho 7 anos e a Tonton tem 5. Prontinho, gente. Ela tá de cinto, agora vamos mostrar em mim. Gente, em mim sempre dá certo, mas agora não deu. Gente, a gente pausou, né? Porque o meu avô chegou aqui, né, gente? Agora a gente vai mostrar aqui, né, gente? Um negocinho que o piloto, né, faz, né, gente? Ó, e a gente fez aqui um negócio de segurança com 4 cadeiras, ó. E a gente pegou os TNT do meu pai. Gente, daí a cadeirinha, eu peguei a cadeirinha aqui, gente, do meu irmão, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Deixa eu pendurar. Vem cá, Tonton. Ó, gente, tem essa cadeirinha aqui, ó. Gente, a gente cai em busca de um tesouro. É, gente, que a gente tá brincando de pirata. Senta aí, Tonton. Gente, agora eu vou mostrar aqui, gente, o volante pra vocês, né? Gente, eu nunca postei, né, vídeo longo. Esse aqui é o primeiro vídeo longo, né? Então vamos ver. Tá, né, gente? Vamos lá agora. Aqui, né, gente, tem os botões de freio. Quer dizer, pra dar ré, ver as câmeras. Qual é o outro mesmo? Não lembro. Ah, pra o negócio de ali da proteção, né? Oi, gente. E tem alguns tubarões por aqui que a gente fica brincando. Gente, e aqui, gente, é só uma brincadeira, tá? Gente, olha aqui. Ó, é TNT e uma mesinha. Ó, gente, daqui, o que é pra mesmo? Ah, gente, agora eu lembrei. Esse aqui é pra ver as câmeras. Tá, né, gente? Daí aqui, gente, é o código, né, ó. Esse código aqui, né, é pra gente aumentar a velocidade, né? Daí tem esse negocinho daqui que a gente pegou do meu irmão, né? Que a gente usa os dois lados, né? Gente, daí agora a gente vai mostrar onde a gente dorme, né, Tonton? É verdade. Gente, a gente vai descer aqui, né, gente? Aqui no chão, ó. O cinto caiu, né? Mas tá, tudo bem. Gente, o cinto também é do meu irmão. Tudo isso aqui é do meu irmão. Até o volante. Tem o nome dele aqui também, né, gente? Que eu já gravei com eles, né, gente? Com eles, não, com ele. Essa aqui é a nossa convidada nova. Tá, né, gente? Daqui, gente, tem um travesseiro, né? Daí, gente, eu peguei o golzinho do meu irmão, que ele chuta a bola. Daí a Tonton botou aqui umas almofadas e ficou assim. E ficou assim, ó, gente. Ficou 2 almofadinhas, levanta, Tonton. Ei. Aí, é bem apertado de levantar. É bem apertadinho. É Ó, muito gente, apertado. vai, sai, Tonton. Ai. Ó, gente, Agora o cinto outra caiu. coisa. Agora a gente vai pra sala da segurança. É verdade. Vamos. Gente, e lembrando, é o volante de uma BMW. Vou mostrar aqui pra vocês. Gente, não é de verdade, tá? Foi o pai da minha amiga que fez pro meu irmão. Ele só tem 2 anos. Ô, gente. Aí também tem um jacaré aqui que é... Tá, gente? E daí no final do vídeo, o Tonton quer dar um recadinho pra vocês, né, Tonton? Daí você fala o que você queria falar. Gente, não liguem ali pra trás, que era meu avô, tá? Que fica todo mundo aqui em casa. Gente, agora a gente vai aqui, né, gente? Na sala de segurança, que eu amarrei entre 2 cadeiras. Vem, Tonton, deixa eu levantar aqui, ó. E cabe bem certinho. Cabe bem certinho. É, cabe 2 pessoas bem certinho, ó, gente. Eu vou entrar também, que é mais 2. Ai!
Gente, oi, gente. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou dar o recadinho que o Tonton queria dar. Vai lá, Tonton. Gente, Segura aqui. o celular e dê. Vai, segura. Ô, gente, Cadê? e tem alguns jacarés que estão tentando não deixar a gente pegar um tesouro. Gente, tá arrumando daqui o tecido. Acabou o recado? Aham. Graças a Deus. E foi isso. Dá tchau. Tchau. Gente, a gente fez tudo em casa, tá? Fui. Bate na tela. Não, na verdade vai. Cabeçuda. Vai.